Olá e bem-vindos, welcome, bienvenidos, bienvenue, willkommen, benvenuto. Eu sou a Teresa Oliveira, vou começar muito rápido só por me apresentar, sou locutora de rádio em Portugal, trabalho com música, mas também não é preciso trabalharmos com música para sabermos que para todos os grandes momentos há sempre uma grande música. Na jornada é igual quem não se recorda dos hinos da JMJ, não é? Quem se lembra deste? Ou deste. Glória sempre a Ele, glória sempre a Ele, caminhamos em Cristo. Ou, por exemplo, deste. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Pois é, já percebemos que os hinos da JMJ ficam sempre na nossa memória. Agora, chegou o momento de revelarmos o vencedor do hino JMJ Lisboa 2023. Concorreram grupos do Funchal a Faro, de Bragança à Ponta Delgada e tantos como a qualidade das suas participações, e foram mais de uma centena de concorrentes. O júri de profissionais da música e das artes selecionou, o Dicastério para os Leigos, Família e Vida no Vaticano escolheu, e agora é o momento. Este é o hino JMJ Lisboa 2023. Levantemos os braços à pressa no ar. Jesus vem.
Maria, tão jovem, depressa deixou sua casa e pela montanha subiu para ver Isabel e logo encontrou. Este já não sai da nossa cabeça, e ainda bem, e das centenas de participações de norte a sul de Portugal, afinal, de onde serão os vencedores? Vamos saber mais sobre os autores do hino JMJ Lisboa 2023. Sou João Paulo Vaz, eu sou padre da Diocese de Coimbra, padre há 25 anos, e curioso, é no mesmo mês em que eu completo 25 anos de sacerdócio que recebo a notícia de que a música tinha sido eleita. O meu nome é Pedro Ferreira, comecei esta vida de musical com 13 anos de idade. Com 13 anos de idade comecei a tocar, embora eu tenha entrado na Faculdade de Economia e Gestão. Rapidamente tive que ir buscar este caminho e entrei na Escola Superior de Educação, onde finalizei o curso de professor de Educação Musical. Foi uma surpresa tremenda e foi ao mesmo tempo muito estranho, porque na verdade eu pessoalmente não esperava por uma notícia daquelas. Quando recebo o telefonema, habitou-me imediatamente uma alegria muito grande. Eu já naquele dia já não vi nada à minha volta, não estava com um grupo de padres, com um grupo de amigos, mas já não vi nada, não vi ninguém. Aquilo assaltava-me por dentro, por todo lado, e saía-me por todos os poros uma alegria imensa. E especialmente porquê? Porque as Jornadas Mundiais da Juventude são para mim um marco na minha vida. A alegria foi imensa, foi um transbordar, foi ver que algo que tinha surgido numa pequena sala, sim, num pequeno espaço, depois ia ganhar asas, ia voar. Começa-se a desenhar o tema através de uma procura de notas que acabem por ser pensada para serem passos. Passos que sejam próximos uns dos outros, que não sejam grandes saltos, para que a melodia seja agarrada com força, com facilidade. O Carlos, que é o arranjador, se apropriar da melodia e, num trabalho notável, não lhe mexe na estrutura, não lhe mexe na forma e enriquece de uma forma única. Peguei logo no tema do Panamá, porque eu achava que devia haver uma ponte entre a última jornada, que também tinha um tema mariano com esta jornada em Lisboa, e peguei nos temas propostos para cada ano. E então construí a letra a partir daí. E a letra depois sofreu, a letra proposta que foi enviada, sofreu depois alguns ajustes, mas não em termos temáticos. E houve uma coisa interessante também, a letra ou a música que enviámos, ela foi com menos uma estrofe que o hino tem. Foi já depois no processo de ajuste que me foi proposto que houvesse mais uma estrofe
E aparece esta referência também a Isabel, que na primeira forma eu não quis assumir, mas depois foi-me proposto que sim, sem medo que assumisse, porque era muito interessante também, porque ela saiu apressada para ir ao encontro de Isabel. E nós saímos apressados para ir ao encontro de tantos com tantos nomes também, não é? A versão final do hino, para já, vem dar uma força tremenda à mensagem. A letra ganhou tanto, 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 a mensagem ganhou tanto com o poder que está à volta dos arranjos. E depois, por outro lado, à medida que vamos ouvindo, de facto aquilo fica. E os arranjos ficam. E aquilo é, assim, ficamos com esta sensação, isto é, de facto, único. Portanto, é uma coisa perfeita para uma Jornada Mundial da Juventude. Muitos parabéns aos nossos vencedores. JMJ Lisboa 2023 está a acontecer. Assim como estes músicos que já fazem parte deste encontro, junta-te a nós, na tua comunidade, e vê também como podes fazer parte deste momento único. Muito obrigada por ter estado desse lado. Vemo-nos por aí. Não percas nada deste evento nas nossas redes sociais, no Facebook, no Instagram, no Twitter e também no YouTube.